Fala galera, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós estamos aqui na concessionária da Scania, beleza galera? Nós vamos fazer aqui a substituição do para-brisa daquele caminhão ali, esse branco ali, beleza? Eu aqui no carro, dentro do carro, né? E nós vamos fazer hoje a substituição ali daquele para-brisa. Aquela dali foi uma cabine que virou, né? Aí deu perda total ali. E essa cabine é a cabine nova, substituição das peças dessa cabine para essa nova. Caminhão, vocês sabem como é que é, né? Caminhão não, praticamente tem que trocar, não dá conserto, né? Então nós estamos aqui, ó, concessionária, né? A Scania, onde vamos fazer hoje a substituição do para-brisa daquele caminhão ali. Hoje tem pouco caminhão aqui, eu vim ontem aqui e é bem mais caminhão do que hoje, né? Beleza? O caminhão é aqui, vou fazer a substituição do para-brisa, né? Vamos encostar aqui o carro pra gente começar aqui os trabalhos, né? Caminhão novo aí, ó. Caminhão novo. Tá aqui a cola já pra fazer a instalação dele ali, né? Aqui as ferramentas tá aqui atrás. Esse caminhão aí foi o que virou. E o que a gente vai fazer o serviço é isso aqui. Depois com a cabeça aberta aí. Cabeça aberta. E é essa joia aqui que a gente vai fazer aqui hoje, o serviço dele. Parece que o cara aí, ele coleciona boné. O problema aqui desse caminhão é que ele dá um trabalho da pila para trocar. Que a gente tem que desmontar a lateral todinha, né? Até o capô aí tem que abrir, né? Beleza. Nós tá com o mecânico aqui desenrolado aqui. Que vai pro YouTube, sabe esse videozinho? E aí vamos meter bronca. Vamos já meter bronca ali naquele caminhão ali. Esse aqui tá com a boca aberta aqui, ó. Motorzão aqui grande, viu? Tem mais um aqui com a boca aberta aqui. Essa é pra revisão, né? Essa é a revisão aqui. Você gosta de fazer revisão aqui na concessionária, né? Deixa a carreta lá fora e bota só o cavalinho aqui pra dentro. E essa joia aqui, vamos começar os trabalhos. Vou chamar o motorista ali que... Aí galera, ó, estamos aqui com o caminhão já semi-desmontado, né? A gente já desmontou aqui, removeu o capô dele, tá ali. Capô, removeu aqui ali uma parte do capô ali, o móvel. E agora tá aí o caminhão. Já no ponto de remover o para-brisa, certo? Agora a gente vai para o segundo passo, que é fazer a remoção do para-brisa. Aqui as carenagens que a gente removeu. E agora a gente vai fazer a remoção do para-brisa, beleza? Aqui é o bichão por dentro, né? Casa do cara aqui, ó, bem novinho. Bem novinho o caminhão. Scaniazão aí, Scania Vargo. Chama de Scania Vargo, né? Nem ouvi.
2022. Bora. Tá pegando o caminhão? Removida a cola velha, agora botar o para-brisa novo, beleza? Um pedacinho de calço.
suba que ele vai pegar enquanto você sobe pra cá, certo? Suba pra cá pra cima. E agora, o cara disse trepe. Esse é o problema. O cara novo que nem eu, trepar. É uma coisa que não faz tempo que eu não Pega lá, faço. pega na negócio. Pode falar palavrão aí não. Vocês estão no YouTube. É. Vamos lá, né? Pera aí. Bora lá. Olha. E o calcinho embaixo aí? Tem. Vai mais rápido pra aí? Ou não? Seu lado sobe mais, certo? Isso. Tá dentro, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Show. Beleza, meu amigão?